Vamos aplaudir os alunos do projeto Retreta, que foram regidos agora pelo Matheus Nicolas. Ele que foi aluno do projeto Retreta, hoje é professor do projeto Retreta, estava tendo a honra de reger os seus alunos neste dia tão especial de comemoração da proclamação da independência. Ao professor Matheus Nicolas, ex-aluno, hoje professor do projeto Retreta. E parabéns aos alunos que continuem evoluindo e levando o nome da nossa cidade.